Amanhã a Mega Sena sorteia o mais valioso prêmio regular, ou seja, diferente do concurso da Mega da Virada. Quem acertar as seis dezenas vai receber o equivalente a 300 milhões de reais. Os sonhadores de plantão já começaram a calcular como vão gastar essa bolada. Ganhar na Mega Sena é o sonho de qualquer um. Afinal, quem não quer uns milhões na conta, não é mesmo? Depois de ninguém ter acertado as seis dezenas do concurso 2.524, o sorteio deste sábado pode alcançar a cifra de 300 milhões de reais. O prêmio que mexe com a cabeça do povo. Nesta lotérica, foi registrado um aumento de 40% na procura pelo jogo. As vendas têm aumentado de 30% a 40% em consideração dos meses passados e do ano passado. Tudo isso, inclusive, é, a respeito da Mega ter chegado a 300 milhões, né? É um prêmio recorde. Nunca na história da Mega Sena ela acumulou tanto. Então os apostadores, os clientes estão bem interessados e estão atrás desse prêmio, né? Caso o bilhete com os seis números seja sorteado, o ganhador será o maior contemplado da história da loteria em sorteios regulares. Em meio à crise, o gordo valor. É muito bem-vindo e pode fazer toda a diferença na vida da população. Acho que é muito dinheiro, eu não queria cheiro todo não. <laughs> ok, não, não conseguiria ficar com esse dinheiro todo, não. dividiria para a família, né? É a expectativa é ganhar ajudar meus parentes, todo mundo que eu puder ajudar ajuda. O que resta é contar os segundos para o sábado às 8 da noite, horário de Brasília, para que o sonho se torne uma realidade. Quem não joga não ganha, né? então a gente tem que jogar para poder, tem né? que ter uma fezinha. Não diga a pessoa querer censurar, jogar, jogar sem poder aquele tantão, né? mas pelo menos uma fezinha eu acho que dá para cada um fazer. Né? A melhor forma de se apostar tanto na Mega ou nas outras loterias é o bolão. Por quê? Nos bolões, você consegue fazer jogos maiores, ou seja, com mais dezenas, pagando um valor menor. Porém, se der prêmio nesse bolão, ele é dividido com mais pessoas.